Fala aí, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. É com enorme prazer que venho lhe apresentar a Intenção Júnior. Definitivamente é uma das intenções mais utilizadas, pois quando você está utilizando a escala maior, já aconteceu com você de algumas notas não soarem tão bem? Eu acredito que é por falta de conhecimento, pois nesse método você irá aprender a separar as melhores pentatônicas, as melhores tríades, as melhores tétrades. Você irá aprender também várias conexões, padrões melódicos, parte de cromatização. Tenho certeza que esse método vai dar um upgrade no seu improviso. Então é isso aí. Se você quer tocar guitarra em alto nível e aprender a sonoridade de todos os modos gregos, acesse meu site gustavoguerra.com.br e adquira esse método que é incrível. Modo Júnior.